Espírito Santo, é incrível quando me sinto, quando invade o meu ser. Não dá pra explicar a vontade que eu tenho de chorar, quando o meu coração há de com tua presença. Quando entro na casa do Pai, me esvazio de tudo, pra que você me encha com apenas o que é seu. Nada que vem de mim quero manter. Sou um ser humano, mas escolho hoje viver pelo Espírito. Escolho estar na casa do Pai, selando um novo tempo, vivendo um novo eu. Prefiro te ouvir e cumprir o meu chamado. Deus, a paz do Senhor, irmãos, Deus seja louvado por essa rica oportunidade de estarmos na casa do Senhor. Hoje culto com a participação dos adolescentes, grupo Vida e Louvor. Estaremos adorando a Deus juntamente com os nossos adolescentes. Eu aproveito para justificar a ausência dos nossos pastores, pastor Reuel Abreu Bernardino, nosso presidente, está no seu período de folga, de descanso, depois do congresso. Pastor Silas de Souza acabou de fazer um casamento aqui no templo e foi até o local da recepção, do jantar, para abençoar também a alimentação e ter um momento de comunhão com o noivo, a noiva, os familiares, convidados. Pastor Júnior está em atividade também, ministrando em uma das nossas congregações. E nós estamos aqui para apoiar os nossos adolescentes, a liderança, e glorificar o nome de Jesus. Eu convido a igreja para estar em pé. Nós vamos fazer a leitura da palavra. Em seguida, eu já vou passar ao líder, presbítero irmão Walter, que é o líder dos adolescentes, para dar continuidade ao culto dessa noite. Abra sua Bíblia comigo, livro de Salmos 139. Salmos 139. Esse salmo veio ao meu coração depois do dia que nós tivemos aqui, juntamente com os jovens, fazendo e participando do pedágio da APAI, abençoando as crianças especiais da APAI, com o apoio dos Gideões, da nossa Igreja Assembleia de Deus de Camboriú, e também da Rádio Paz no Vale. Estivemos nas ruas hoje, evangelizando e também recebendo ofertas para abençoar a APAI da nossa cidade. Os Gideões apoia essa instituição, essa escola, que tem as crianças especiais. Nós temos vários irmãos da nossa igreja que têm filhos especiais e estão ali na APAI. Eu tinha preparado uma outra leitura, mas de joelhos dobrado aqui, a palavra veio ao meu coração. Quando eu entrei aqui, eu perguntei para os meninos quem poderia trazer a palavra hoje à noite. E um adolescente disse, eu posso. E eu perguntei para ele, quanto tempo de palavra? Ele disse, 15 minutos. E perguntei para as meninas, quem pode ministrar a palavra hoje à noite? As meninas ficaram tímidas, ninguém se manifestou. Mas olhando ali para o grupo, eu vi todos perfeitos. Vocês são especiais. E perfeitos. Não que essas crianças
que trabalham ou que estudam ali na PAI, elas não são perfeitas. Ao nosso olhar, parece que não, mas elas são perfeitas. Elas foram criadas por Deus. E eu disse no rádio hoje que quem tem um filho especial, devido à dificuldade para se locomover, o entendimento, não é? Tem um anjo dentro de casa. Mas todos nós que estamos aqui, adultos, os irmãos de cabelos brancos, as crianças, os adolescentes, os obreiros e as crianças da APAI, são especiais, somos especiais para Deus. E o salmista escreveu assim: Senhor, tu me sondaste e me conheces. Tu conheces o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar. E conheces todos os meus caminhos. Sem que haja uma palavra na minha língua. Eis que, ó Senhor, tu conheces. Tu me cercastes em volta e puseste sobre mim a tua mão. Tal ciência é para mim maravilhosíssima e tão alta que não a posso atingir. Para onde eu irei do teu espírito ou para onde fugirei da tua face? Se subir ao céu, tu aí estás. Se fizer no Seol a minha cama, eis que tu ali estás também. Se tomar as asas da alva, se habitar nas extremidades do mar, até ali a tua mão me guiará e a tua destra me susterá. Se disser, de certo que as trevas me encobrirão, então a noite será luz à roda de mim. Nem ainda as trevas me escondem de ti, mas a noite resplandece como o dia. As trevas e a luz são para ti a mesma coisa. Pois possuíste o meu interior, entreteceste-me no ventre de minha mãe. Eu te louvarei porque de um modo terrível e tão maravilhoso fui formado. Maravilhosas são as tuas obras e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos quando no oculto fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram meu corpo ainda informe, e no teu livro todas estas coisas foram escritas, as quais iam sendo dia a dia formadas, quando nem ainda uma delas havia. E quão preciosos são para mim, ó Deus, os teus pensamentos, quão grande é a soma deles. Se os contasse, seria em maior número do que a areia. Quando acordo, ainda estou contigo. Você pode dar glória a Deus. Você pode levantar as mãos. Você pode caminhar. Você pode pular. Você pode saltar. Antes de vir aqui para a igreja, você foi ao banho. Você tomou banho sozinho, sozinha. Você não dependeu de ninguém para te dar banho. Hoje, durante o dia, você usou o banheiro. Você fez as necessidades, a higiene pessoal, sozinho, sozinha. Não precisou da ajuda de ninguém. Isso é fidelidade de Deus, amor de Deus para conosco, misericórdia do Senhor. E nós não agradecemos a Ele em detalhes. Nós abrimos os olhos, fechamos os olhos, raciocinamos, falamos. E antes que a gente fale, o Senhor já conhece todas as palavras que vão ser proferidas por nós. Sejam boas ou más, Ele já sabe. Mesmo sendo más, a sua misericórdia nos alcança. Por que que eu estou falando isso, irmãos? Para a gente valorizar a vida. Agradecer a Deus o privilégio de estar vivo, de viver e ter o conhecimento da sua palavra, da sua misericórdia. Adore ao Senhor juntamente com os adolescentes nessa noite.
Diga que o Senhor é santo, diga que Ele é justo, diga que Ele é fiel, diga que Ele é misericordioso, diga que Ele é bondoso, diga que Ele é Pai, diga que Ele é fiel. Ele nos alcança nessa noite com a Sua graça. Aproveite o tempo nessa noite para adorar ao Senhor. Quantos gostariam de estar aqui e não podem? Você está aqui para adorar ao Senhor. Amém? Nós vamos orar. Coloca a mão sobre o coração. Aleluia. Adolescentes, agradeçam a Deus pelos pais. Agradeçam a Deus pela família. Agradeçam por conhecer o Senhor. Vocês não têm deficiência alguma. Vocês são perfeitos aos olhos do Pai. Aleluia. Presbítero irmão Levi, vem adorar ao Senhor. Uma palavra de oração. Aleluia. Aproveitemos o tempo na casa de Deus. Aleluia. Oramos nesta hora. Amantíssimo Deus e Pai, Senhor, na Tua presença maravilhosa, gloriosa, Senhor, até a tristeza salta de alegria, porque Tu és poderoso, és o único e fiel, verdadeiro Deus, a qual a Tua igreja, o Teu povo serve. Venha abençoar o Teu povo, a Tua igreja, Senhor, na direção do Teu Espírito Santo este culto, Pai. A minha alma Te engrandece e Te agradece, Senhor, por estar vivo, pela minha família estar neste lugar. Venha abençoar o Teu povo, venha dar vitória a cada vida, a cada adolescente, a cada um que tem entrado por esta porta, Pai. Derramando o Teu poder, da Tua glória, da Tua unção, pois a Tua palavra, Senhor, é escudo e broquel. A Tua palavra é poderosa, Senhor, para destruir todo o mal neste lugar, Pai. E dando a vitória, e dando a bênção, e capacitando, e enchendo do Teu poder, da Tua glória, a Tua noiva querida neste lugar. Abençoa, Senhor, na direção, na continuação do Teu Espírito Santo, do Teu poder e da Tua glória, nesta noite maravilhosa, Senhor Jesus Cristo. Amém. E amém, Senhor Jesus. Glória a Deus. Cumprimenta quem está do seu lado, dá um abraço. Dá um abraço, diga que bom que você está na casa do Pai nessa noite. Tem uma palavra poderosa da parte de Deus para o nosso coração. Deus abençoe. Com toda a liberdade, presbítero irmão Walter, dirigindo o culto, Tiago, glória a Deus. Eu saúdo a amada igreja com a paz do Senhor, amém? Amém, irmãos? Glória a Deus pela oportunidade de estarmos aqui mais uma vez na casa do Senhor. É um privilégio de poucos. Muitos gostariam de estar aqui. Como o pastor Wesley já falou, nós somos privilegiados. Eu já pude sentir aqui a presença do Espírito Santo de Deus. E Ele tem falado comigo fortemente ao meu coração. Ele está presente aqui neste lugar. Eu sei que muitos às vezes acostumam vir à casa do Senhor, estar nos cultos, e acabam esquecendo que nós viemos aqui prestar o nosso culto e a nossa adoração. Eu, quando dobrei o joelho, tinha bem pouquinha gente. Eu falei: Jesus, enche de anjo essa casa, porque o Senhor merece ser louvado. Mas quando nós nos levantamos, já vimos a igreja, os irmãos chegando e já dobrando o joelho, outros já louvando a Deus, glorificando o nome do Senhor, e eu fico feliz por isso. Nós louvamos a Deus pelo grupo Vida e Louvor. Não está completo, mas tem bastante adolescente. Eu louvo a Deus pela vida deles. Estamos na frente desse trabalho, eu, minha esposa, o Tiago e a Helena. E Deus tem abençoado esse departamento para a sua glória. E eu tenho certeza que Ele vai continuar abençoando. Não é porque nós estamos na frente, é porque o Espírito Santo de Deus vai na frente. E quando Ele está na frente, as coisas acontecem. Às vezes nós desanimamos, às vezes nós nos entristecemos, mas o Espírito Santo nos dá uma injeção de ânimo. Ontem eu fui num congresso do Departamento de Adolescentes, lá no Conde de Vila Verde, e eu confesso, pastor, que eu precisava mais da palavra do que os adolescentes. Aquele dia que você precisa ouvir Deus de pertinho e falar. E não precisou começar a pregação. Só de dobrar o joelho, o Espírito Santo de Deus já ministra o nosso coração. E nessa noite, o culto é com a participação desse departamento. Privilegiado. Grupo Vida e Louvor. E eu já quero convidar aqui a Ingrid e a Kathleen, que vai estar louvando a Deus com um hino da harpa. Podem vir aqui. Que Deus abençoe. Podem ficar aqui, ó. Adorem a Deus. Tem um microfone ali. Se quiser, pode usar esse aqui do tio também.
Esses dois aí. Cumprimentamos, irmãos, que a paz do Senhor, amém? Vamos abrir nossas harpas no número 304. Desprezando toda dor, eu vou a cantar e o Calvário ao pecador sempre apontar. Flechas transpassaram-me, padeci grande dor, mas Jesus, minha luz, fez me amada igreja, com a paz do Senhor. Cumprimento os adolescentes com a paz do Senhor. Eu cumprimento os adolescentes com a paz do Senhor. Glória a Deus. Estou feliz, também alegre,
É, faço minhas, as palavras do tio Walter também. Mais um dia, mais um culto. E é bênção, culto de adolescente é bênção. A gente se sente até mais jovem, mais jovial ver essa nova geração. E eu tô até um pouco meio que caráter. A nossa camiseta do congresso, que é eu escolhi não se contaminar. E fico feliz de ver os irmãos também apoiarem os nossos adolescentes, porque nós cremos que Deus tem uma obra linda com esta geração. E eu creio que Deus vai levantar daqui missionários, pastores, presbíteros, obreiros, cantores, para a glória de Deus Pai. Eu queria já desde já convidar para ler uma palavra o Derek e depois com a oração o Abner. Pode se aproximar aqui, Derek. Glória a Deus. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. É, eu vou ler o livro de Efésios, capítulo 6, versículo do 1 ao 4. Filhos, o dever cristão de vocês é obedecer ao seu pai e à sua mãe, pois isso é certo. Como dizem as escrituras, respeite o seu pai e a sua mãe. É uma promessa. E esse é o primeiro mandamento, que tem uma promessa, a qual é: faça isso a fim de que tudo corra bem para você e você viva um tempo na terra. Pais, não tratem os seus filhos de um jeito que faça com que eles fiquem irritados. Pelo contrário, vocês devem criá-los com a disciplina e os ensinamentos cristãos. Oremos. Senhor Deus, Pai, muito obrigado, Deus, por essa noite maravilhosa. E que abençoe cada um nesse culto, que eles não vieram só para ver um espetáculo, um show, mas sim para te adorar, Pai. E cada um saia renovado. Nós não somos dignos, Deus, de estar aqui, mas o Senhor teres permitido nós estarmos aqui, Pai. E cada dia mais, nós podemos ter forças para não desistir desse destino maravilhoso nosso, Pai. É o que eu te peço e agradeço. Amém. Glória a Jesus. Irmãos, podeis tomar assento. Que Deus abençoe a vida desses adolescentes. Que se nós analisássemos, é o futuro da nossa igreja. Futuramente, eu sempre falo para eles, daqui a um tempo o tio Walter vai para a terceira idade, vocês vão liderar esses adolescentes. Vão ser futuras regentes de adolescentes, líderes de círculo de oração e outros departamentos. E eu fico feliz porque a igreja está investindo nesse departamento. Porque eu tenho certeza que amanhã ou depois, vocês vão dar muitos frutos. A semente que nós estamos plantando hoje, pode não aparecer. Mas esse pão, daqui a algum tempo, ele vai frutificar. Lança o teu pão sobre as águas, porque depois de muitos dias o acharás. E eu tenho certeza que os pais que estão investindo na vida desses adolescentes, os pais que estão aqui presentes, que depois nós já vamos fazer a apresentação, nós louvamos a Deus pelo apoio que vocês têm dado também aos nossos adolescentes. Eu quero já aproveitar e fazer as apresentações dos nossos irmãos que estão conosco. Temos alguém conosco nos visitando aqui nessa ala aqui à direita? Temos alguém? Temos a missionária Márcia, né? Da África. Deus abençoe. Seja bem-vinda aqui no nosso meio. Aqui nessa ala aqui também temos mais alguém. Ali um casal. Ali mais um irmão. Deus abençoe vocês. Sejam bem-vindos aqui no nosso meio. Aqui também temos alguém. Temos ali uma mão levantada. Deus abençoe um jovem lá atrás também, né? Aqui nessa última ala aqui, temos mais alguém? Faça assim com a sua mão. Que bênção. Quero apresentar também um pregador dessa noite. Presbítero irmão Denilson. Uma bênção de Deus. Eu já tinha... Ah, está com a esposa. A esposa dele? Simone Daniel, e o... Daniel, e o herdeiro? Daniel e Davi. Oh, maravilha. Deus abençoe, viu? Eu vi ele pregando aqui no trabalho do Haddad e eu falei, olha que benção, uma hora dessa ele vem pregar para os nossos adolescentes, né? Deus abençoe. Os irmãos, coloquem-se em pé. Eu quero convidar aqui o Vinícius e a Natasha para estarem dando bem-vindos a todos os nossos visitantes, né? O Vinícius não está aí?
Não, então é a Natasha. E eu vou chamar um menino corajoso aqui. É o Felipe. Vem cá, Felipe. Meu filho, eu pego ele no pulo. Aleluia. Vamos dizer bem-vindo a esse povo querido. Vamos dizer juntos? Sois bem-vindos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Volte sempre e traga mais alguém. Depois ele me pega lá em casa. Ô, pai, não faz isso não. Aleluia. Irmãos, pode tomar assento. E fica à vontade, você está na casa do pai. Jesus está aqui no nosso meio. A presença dele é notória aqui. E eu quero já convidar novamente a Duda, né, a banda do Vida e Louvor. Né? Nossos adolescentes estão aí ensaiando, estão treinando. E tem aí, ela está fazendo até uma audição aí para ver se tem mais meninas e meninos para estar participando. Né? Que Deus abençoe. Louvem a Deus. E, na sequência, nós vamos dando a continuação. Gostaria de cumprimentar a igreja novamente com a paz do Senhor. Quão maravilhoso Ele é, e o
Aleluia. Quem pode adorar nesta noite? Enquanto eu estava aqui sentado, Deus falou para mim: esses adolescentes, olha para eles. A gente assistindo um noticiário que fala adolescentes nas drogas, adolescente no vício, adolescentes passando por depressão, e vocês estão aqui nesta igreja. O Espírito Santo me comoveu e disse: será que não dá para adorar a Deus por este grupo? Será que você, pai e mãe, não pode glorificar a Deus? Mesmo com defeito, com erro, aqui é a casa do oleiro, aqui é a casa do carpinteiro, é aqui que ele vai dar jeito, é aqui que ele vai operar milagre, é aqui que ele vai transformar teu filho, é aqui que ele vai transformar o caráter, é aqui que ele vai renovar, é aqui que ele vai encher, é aqui que ele vai fazer o milagre que você precisa. Eu não posso ficar conformado de sair do meu lar, chegar nesta igreja e ficar mudo, calado. Eu não posso, porque na semana inteira nós passamos lutas, dificuldades. Esses adolescentes sofrem, a nossa casa sofre. Mas até aqui tem nos ajudado o Senhor. E nós estamos aqui para glorificar o nome dEle. Desde já queria convidar os adolescentes, vamos louvar a Deus. E abra o teu coração, porque Ele está aqui neste lugar. A presença dEle, só não sente quem está com o coração fechado, murmurando, calado. Mas quem quer sentir é só abrir o coração, que Ele vai começar a operar. Aqui é a casa de Deus. Aleluia. Glória a O grupo Vida e Louvor cumprimenta a igreja com a paz do Senhor. Amém? Aleluia. Não vou negar quem sou, não há máscara em de quando te entreguei meu coração. Não vale a pena te negar em troca de viver. Se morrer por ti, pra mim significa viver. Nada vai interromper minha adoração. Babilônia não habita no meu
minha ardente. Mas peço que tua presença aumente. Yeah.
Glória a Deus, aleluia. Quem já pisou no Santo dos Santos não consegue viver em outro lugar. Amém, irmãos? Amém, irmãos? Jesus está aqui nessa casa. Adore a Ele na beleza da sua santidade. Ele merece o nosso louvor, a nossa adoração aqui nessa noite. Eu quero aqui pedir desculpa. Eu não apresentei meu amigo Gesiel, que é o líder também da banda dos Conectados, que é a banda do campo de Camboriú, de adolescentes. Ele e a sua esposa estão aqui nos ajudando hoje. Eu pedi se ele poderia nos ajudar e ele veio com muito carinho. Deus abençoe, querido. E eu já quero aproveitar, depois se você quiser cantar um hino, nós vamos tirar as ofertas, colocamos um pedestal, eu sei que você canta também. Aí você ministra um louvor e Deus recebe a nossa adoração e os irmãos tiram sua ofertinha. Ofertinha não, né? Sua oferta abençoada, robustecida e abençoe esse departamento, amém? Eu quero aqui também parabenizar o nosso segundo líder, o tio Tiago, né? Ele está ali, diz que está ficando mais novo, né? Está colhendo mais uma flor, não, né? Está colhendo mais uma abóbora na horta da vida, né, Tiago? Deus abençoe a sua vida, que dê muitos anos. Falaram isso para mim um dia no rádio, que não é que eu falei para o irmão que ele estava colhendo mais uma flor. Ele falou, não, irmão, eu estou colhendo uma abóbora na horta da vida. Então tá bom, né? Que Deus abençoe a sua vida, sua esposa, seu ministério. Eu tenho certeza que Deus vai lhe honrar. Gesiel, adora a Deus. E os irmãos, abre o seu coração, a sua carteira, o seu bolso, as irmãs, a sua bolsa, e abençoe esse departamento. Eu queria perguntar, quantos pais de adolescentes nós temos aqui? Levante as mãos. Levante as mãos. Se coloque de pé, por favor. Por favor. Todos os pais de adolescentes aqui, se coloquem de pé. Olha aí que benção. Os adolescentes, eles merecem uma salva de palma. Hã? Maravilha. Deus seja louvado pela vida de cada um de vocês. Amém? Eu lembro que eu, algum tempo atrás, falei aqui numa escola bíblica dominical, após a escola, sobre adolescente e os pais em casa, né? É muito fácil, às vezes, os pais trazer um adolescente na igreja e ir embora. Mas, em Provérbios diz assim que ensina o menino, ou a menina, ou o adolescente, no caminho que deve andar. Né? Não é para ensinar o caminho, é para ensinar no caminho, juntinho com ele. Porque é mais fácil os exemplos do que as palavras. Amém? Deus abençoe. Gesiel, louva a Deus. Deus salve a todos, a paz do Senhor. Amém? Vamos levar todos nós juntos, seu hino conhecido. Não há outro como tu, soberano e fiel. Não há outro como tu. O ômega, início e fim, és o ar que eu respiro, tudo pra mim tu és, Jesus, tu és, Jesus, és o alfa, o ômega, início e fim, és o ar que eu respiro, tudo pra mim tu és, Jesus, tu és Jesus. Não há outro como tu, soberano e sobre a terra
Alfa, o Ômega, início e fim. És o ar que eu respiro, tudo pra mim tu és, Jesus, tu és, Jesus. És o Alfa, o Ômega, início e fim. És o ar que eu respiro, tudo pra mim tu és, Jesus, tu és, Jesus. Você sabe o que significa o Alfa e o Ômega? Quer dizer o início e o fim, o primeiro e o último. Então, quando você cantar esse louvor para Deus, o Senhor está mandando te perguntar: qual a primeira coisa que tu faz quando acorda de manhã? Será que ele é o primeiro na tua vida? Será que ele é o primeiro pensamento que vem na tua vida? E o último minuto do teu dia, quando vai chegar a meia-noite, quem que está em primeiro lugar? Ele manda te perguntar nessa noite: será que ele é o primeiro e o último na tua vida? Em tudo? Então que você possa cantar nessa noite, aleluia, com toda a verdade do coração, e dizer assim de novo: és o Alfa, o Ômega, início e fim. És o ar que eu respiro, tudo pra mim tu és, Jesus, tu és, Jesus. És o Alfa, o Ômega, início e fim. És o ar que eu respiro, tudo pra mim tu és, Jesus, o primeiro e o último tu és, Jesus. Amém, aleluia. Agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Amém, glória a Deus. Queria convidar aqui o presbítero irmão Ricardo, estará orando já pelo nosso pregador, estará trazendo uma mensagem. Glória a Deus. Paz do Senhor, meus irmãos, vamos ficar de pé, aleluia, vamos orar e pedir a Deus que fale conosco profundamente nesta noite, amém? Senhor Jesus, te louvamos, te adoramos, Senhor, por mais uma vez estarmos na tua casa, Senhor, desta feita, Jesus, neste momento, estaremos agora ouvindo uma porção da sua palavra, que o teu filho, Senhor, estará transmitindo, Senhor. Senhor Jesus, que Ele possa ser, Senhor, o instrumento de bênção nas nossas vidas. E que Tu venha, Senhor Jesus, através da Tua palavra, nos limpar, nos purificar, nos consolar. Senhor Jesus, que possamos também, Senhor, após o término deste culto, quando formos para a nossa casa, que nós possamos, no nosso dia a dia, Senhor, praticar esta palavra, Senhor. Que ela possa entrar nos nossos corações e frutificar. Abençoa a tua igreja que está pronta para te ouvir, Senhor. Abençoa todos nós. Nós te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Glórias a Deus. A paz do Senhor, meus irmãos. Aproveitando que vocês estão de pé, abra sua Bíblia. Mateus, capítulo de número 16. Primeiro livro do Novo Testamento. Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo 16. Como está gostoso esse ambiente, irmãos. É notório, né, a presença de Deus em nosso meio. A gente vem de casa para adorar a Deus, para enaltecer Ele, para bendizer o Seu Santo Nome. E quem recebe somos nós. Nós viemos para adorá-Lo, mas quem recebe somos nós. Já no início aqui, com a leitura que o pastor Wesley fez, o Salmo 139, esse hino poético, ele é dividido em 4 estrofes, e cada estrofe tem 6 versos, é um sextilho. E cada 6 estrofes desse salmo fala de um atributo natural de Deus. Do verso 1 ao verso 6, fala da onisciência de Deus,
Deus tem todo o conhecimento. Deus conhece você por dentro e por fora. Ele sabe como é que eu cheguei aqui essa noite. Ele sabe como que você chegou aqui essa noite. Do verso 7 ao verso 12, fala sobre a onipresença de Deus. É um atributo natural de Deus. Os demônios não têm, Satanás não tem, os anjos não têm, nenhum ser humano na terra tem. Somente Deus. A onipresença, Ele está aqui essa noite. Mas Ele também está lá na tua casa, entrando com providência lá. Ele está aqui, mas Ele também está lá no hospital junto com alguém que você está aqui intercedendo. E do verso de número 18, do verso de número 13 ao 18, fala sobre a onipotência de Deus. Deus tem todo o poder. Para Deus não existe nada impossível. Deus pode fazer o que Ele quer. E o que você quer e precisa, Ele pode fazer. O médico pode ter dito, não dá mais jeito. Os teus vizinhos já deram a notícia, não tem mais jeito. Os teus familiares disseram, não tem mais jeito. Mas Deus do alto céus, que é todo poderoso, diz, tem jeito. Ainda tem jeito. Porque eu faço como eu quero e quando eu quero. E quando Deus bate o martelo, ninguém pode revogar. Já no início desse culto, nós já ouvimos esta palavra do Salmo 139. Como Deus é maravilhoso. Glória a Deus. Mateus capítulo 16, o verso de número 13, a seguir nos diz assim. E chegando Jesus às partes de Cesareia de Filipe, interrogou os seus discípulos dizendo, quem diz os homens ser o filho do homem? E eles disseram, uns João Batista, outros Elias, e outros Jeremias ou um dos profetas. Disse-lhes ele, e vós, quem dizeis que eu sou? E Simão Pedro respondendo disse, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E Jesus respondendo disse-lhe, bem-aventurado, feliz és tu Simão Barjonas, ou filho de Jonas, porque não foi a carne e sangue quem tu revelou, mas meu Pai que está nos céus. Amém? Podeis assentar glorificando a Deus. Eu agradeço a Deus por esta oportunidade de estar aqui junto com os irmãos, adorando a Deus, junto com a minha família. Poucas coisas me fazem chorar, mas quando você vê um adolescente aqui louvando, fazendo a leitura, eu já fico olhando para o meu Davi que está com 7 anos, vai fazer 8, segunda-feira. Fico já imaginando ele nos adolescentes. É. O Daniel vai fazer 3 anos em setembro. Mas como diz o pastor Júnior, é invocadinho, né? Quero agradecer ao irmão Walter, a sua esposa, a irmã Júcia, a irmão Tiago, a irmã Helena, é isso? Que Deus nos abençoe, muito obrigado, pastor Wesley, a todos. Conheço muita gente aqui. Estou congregando aqui, né, desde o ano passado, junho. Mas eu me converti em Camboriú, congreguei por mais de 16 anos na congregação do Cetro. E hoje estou aqui junto com os irmãos. Estou vendo alguns adadianos aí, os professores, a tia Lu, a tia Silvana, a Lari, né? Fazemos parte ali junto com essas mulheres e homens líderes. E eu sou feliz por poder fazer algo, né? Para Deus. E nessa noite estar aqui para falar da palavra de Deus, que foi essa palavra que me alcançou. E essa palavra que mudou a minha vida. Também fiquei feliz que o pastor Elias falou que tem um adolescente que teve a coragem, né? De dizer que prega. Eu divido o meu tempo, se você tiver coragem. A gente divide a metade, 15 minutos para cada um aí. Aí, ó. É benção aí. Corajoso. Pregar em dupla, eu e você, quem sabe. Né? O pastor Júnior fez isso comigo lá no Cedro. Faltando um hino para passar para a palavra, ele bate no meu joelho e diz, te levanta que nós vamos pregar em dupla. Você é benção, pastor. Fiquei branco assim, sabe? Essa alma tinha fugido do corpo, mas vamos lá. Deus é maravilhoso, Deus é benção. Irmãos, quando o irmão Walter me convidou, sempre vem aquela preocupação, né? O que pregar? Que palavra? E pregar para adolescente. Para que eles possam entender, compreender. E aí eu fui buscar. E aí o Senhor me levou a esse texto. Que fala sobre identidade.
identidade. Ah, da rádio, ok. Vamos falar mais pertinho. Não tem aquela voz assim de pregador de gideões, né? Mas vai lá. E Deus me levou a esse texto para falar para você sobre identidade. Qual a sua identidade? Quem é você? Todos nós que estamos aqui somos cidadãos. E nós temos o nosso RG, né? O Registro Geral, que diz lá a sua naturalidade, a sua nacionalidade, que diz o dia que foi expedido, pai, mãe, os detalhes ali, os dados sobre você. Nós também temos a identidade cristã, que é o caráter de Cristo que é forjado em nós, que é impresso em nós. A palavra caráter vem do grego charáter, que significa impresso. Então, a nossa identidade como cristão é o caráter de Cristo que é impresso em nós. Isso é bem definido. Mas para nós, qual é a nossa identidade quando você se olha no espelho e você se olha? Como é que você, quando olha para dentro de você, como é que você se vê? Jesus teve essa preocupação em fazer com que os discípulos soubessem quem eles eram. Embora a pergunta seja para eles, o que que o povo diz quem eu sou? Jesus sabia quem ele era. Jesus sabia da sua missão. Ele sabia daquilo que ele viera a fazer. Porque Deus projetou a salvação para a humanidade. Cristo veio para executar a salvação na humanidade. E o Espírito Santo é que aplica a salvação no indivíduo. Por isso que nós somos convencidos pelo Espírito Santo. Porque é Ele que aplica aquilo que Jesus executou lá na cruz do Calvário. Jesus sabia e estava bem definido. Mas e os seus discípulos que andavam com Ele, que comiam com Ele, que se assentavam com Ele e ouviam Ele ensinar? Será que eles sabiam qual era realmente a sua identidade? Jesus os chama e pergunta, o que que o povo está falando aí por fora? O que que o povo diz que quem eu sou? E aí eles disseram, olha, o povo lá está dizendo que o Senhor é João Batista. Uns dizem que o Senhor é Elias, outros dizem que o Senhor é Jeremias, ou um dos profetas. Pois é, o povo aí fora fala isso. Mas vocês que andam comigo, vocês que ouvem a minha mensagem, quem eu sou para vocês? E aí Pedro responde, tu és o Cristo. A palavra Cristo vem do grego Christos, que significa ungido. Em hebraico, Mashiach, o Messias, ungido. Ungido é aquele que é separado, escolhido para determinada missão. E aí ele diz, tu és o Cristo, o ungido filho do Deus vivo. E aí Jesus respondeu, diz, bem-aventurado, tu és feliz, Simão. Porque não foi a tua carne, não foi o sangue, não foi a tua capacidade, não foi a tua inteligência, mas foi o Deus vivo, o meu Pai, que está nos céus, que te revelou. Os discípulos precisavam saber disso dentro deles, que Jesus era o Cristo. Porque eles iam enfrentar calúnia, perseguição, eles iam enfrentar ódio, inveja, eles iam enfrentar muitas dificuldades que Jesus já tinha conhecimento disso, e Jesus tinha que prepará-los, eles tinham que saber quem eram eles tinham que se olhar no espelho e saber que eles eram discípulos do ungido, que eles eram discípulos de Jesus. E aí Jesus continua dizendo para ele, pois é, eu te digo que tu és Pedro, que tu és Petrus, que tu és uma pedra, e sobre esta pedra sou eu, Jesus, eu edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Mas para o inferno não prevalecer, a igreja tem que saber qual é a sua identidade. A igreja tem que saber, e a igreja somos nós. A igreja não é essas quatro paredes, não é essas luminárias, não é. Aqui é casa de oração. Aqui é um lugar consagrado, mas a igreja somos eu e você. Jesus estava preparando os discípulos, porque haveria uma grande perseguição. Haveria muita aflição. Haveria muita contrariedade. E eles precisavam
saber qual é a sua identidade. E aí fica essa pergunta para nós, para você: qual é a sua identidade? Foi falado aqui que, pelo irmão Tiago, muitos adolescentes hoje estão se suicidando, estão com um complexo de inferioridade, estão trancafiados dentro dos seus quartos, nas redes sociais, e não conseguem mais olhar para frente, não conseguem mais sonhar, não conseguem mais ter razão para viver, porque perderam a sua identidade. Perderam. Eles têm o seu RG, eles têm conhecimento, muitos filhos de crente, ensinados em casa, ensinados na igreja, mas que já perderam a sua identidade e não sabem mais o que vão fazer da sua vida. Muitos adolescentes estão dia após dia se perdendo. E eu quero usar aqui como um exemplo um jovem que sabia bem a sua identidade. Que vieram muitas pessoas, tentaram desanimá-lo, tentaram diminuí-lo, tentaram fazer com que ele se sentisse inútil, mas ele sabia qual era a sua identidade. Uma pessoa muito conhecida, Davi. Davi é um exemplo que sabia e conhecia a sua identidade. Deixa eu lhe falar algo aqui, questão de conhecimento. As pessoas olham para nós e nos julgam por aquilo que eles veem. Muitos julgam pelo que temos, muitos julgam pela nossa aparência. Muita gente diz: olha, você vai ser isso porque os seus pais atrás foram isso. E ficam nos julgando, dizendo, tentando escrever o nosso futuro através daquilo que eles conhecem. Existe um biólogo molecular chamado Francis Crick. Ele é britânico. Em 1953 ele descobriu aí a estrutura da molécula de DNA. E ele explica que nós somos o que está relacionado a essa carga de memória genética que está em cada molécula de nosso DNA. Ele afirma que eu, Edenilson, tenho no meu DNA um histórico que vem lá do meu pai, do meu avô, do meu bisavô. Ele está certo? Está certo. Porque você pega aí uma criança, pega o Wesley Jr., né? Já de pequeno tem algumas atitudes que nós olhamos parecido com o avô, parecido com o pai, mas como que ele aprendeu isso tão rápido, né? O meu sogro é falecido, e o meu mais pequeno tem umas atitudes igualzinho ao avô dele, mas ele não conheceu o avô, ele não conviveu com o avô. Sim, é porque no seu DNA tem o código genético, essa estrutura, e que vem o histórico. Sigmund Freud, ele diz que a nossa personalidade, ela é formada pela influência psicológica. Nós somos influenciados psicologicamente pelas pessoas que vivem ao nosso redor. Pai, mãe, é influência familiar. Também temos Karl Marx, que diz que nós somos produtos do meio. Nós somos influenciados no ambiente que vivemos. Se vivemos, logo vivemos numa favela onde há violência, você vai se tornar uma pessoa violenta, porque você é influenciado pelo meio. Todos estes homens têm razão, sim. Nós somos influenciados psicologicamente, somos influenciados pelo meio em que vivemos, também temos essa carga genética. Só que está nas tuas mãos você decidir o que você vai ser. Não é a genética, não é o meio que você vive, não é a psicologia, mas é o que você decidir, porque Deus já decidiu o que você vai ser, porque o Salmo 139 diz que Ele é onisciente, Ele é onipotente, Ele já decidiu, mas está nas tuas mãos você decidir o que você vai ser. O meu pai foi um homem mundano, o meu avô, muito mais. Na minha família há um histórico de separações e tantas coisas.
Eu também vivi no meio, na cidade minha natural, que é Joinville, em alguns bairros, num bairro lá pesado. Vivi também no meio das drogas. Vivi, mas nunca usei. E muitas vezes o meu pai dizia para mim assim, ó, você vai ser inútil, você não vai dar nada, você não vai chegar lá. Homem muito nervoso, homem muito estressado. Só que chegou aqui em Camboriú, aos meus 20 anos de idade, passando na frente da subcongregação do De La Torre, quando era na casa do irmão Jesus e da irmã Elessi. Passando ali, eu disse, hoje eu vou nesta igreja, porque eu quero ouvir o que esses homens e mulheres pregam. E decidi naquele dia, e quando eu entrei, eu ouvi a palavra de Deus, e a palavra entrou dentro da minha alma, e eu fui à frente e aceitei a Jesus Cristo como meu único e suficiente Salvador. E naquele dia eu disse, eu vou ser aquilo que eu quero ser, e aquilo que Deus quer que eu seja. Família, dizia assim, olha, aí vai um crente, sim, aí vai um crente, que agora tem vida nova, porque não são as pessoas que vão dizer o que eu vou ser, não é as pessoas que vai dizer que você vai ser no futuro adolescente, você vai ser aquilo que você decidir ser, porque Deus já decidiu que você vai ser usado nas suas mãos, que você tem um futuro controlado na sua vontade. É isso. E Davi era assim. Davi tinha a sua identidade, e a sua identidade, ele era comprometido e um moço responsável. Porque a Bíblia vai dizer, lá em 1 Samuel capítulo 16, que Samuel vai à casa de Jessé. Estava tudo preparado. E Davi estava cuidando das ovelhas. Muitos dizem que é porque ele era rejeitado e tal, eu não acredito. Eu não acredito porque o próprio nome de Davi já demonstra que o pai de Davi amava ele. Porque o nome Davi significa amado de Deus. Qual é o pai que rejeita um filho, iria dar esse nome? É verdade? Ele, quando recebeu Davi nos seus braços, ele disse, seu nome vai ser chamado amado de Deus, Davi. É que na verdade, a cultura antiga, e principalmente a hebraica, dizia que os mais novos ficavam em casa, ajudando, trabalhando, enquanto os mais velhos iam para a guerra. Os novos só eram usados quando realmente havia uma necessidade no exército. Então alguém tinha que estar lá cuidando das ovelhas, porque os mais velhos tinham que estar se preparando. Lembra de José? Os irmãos estavam trabalhando, mas José estava em casa. Aí Jacó diz, ei, vai lá ver o que está acontecendo com os teus irmãos. E aí é onde acontece toda a história de José. Né? Você vai ver Esaú e Jacó. São exemplos na Bíblia que mostram. Mas enfim, Davi estava lá, trabalhando. Ele mostra que ele era comprometido e responsável. Porque foi determinado a ele um trabalho. E ele estava lá fazendo. Ele poderia ser rebelde, desobediente. Não, se meus irmãos estão lá, por que eu não posso estar lá? Eu vou largar tudo aí e vou ficar lá pelo menos olhando, curioso. Porque é o sacerdote, é o profeta, é o homem de Deus. A casa foi limpa, foi tudo preparado. Mas Davi tinha comprometimento e responsabilidade com o que foi entregue nas suas mãos. Exemplo disso é que quando ele se apresentou diante de Saul para lutar contra Golias, aí Saul disse, olha, rapaz, você é moço, ele é homem de guerra. Aí Davi diz assim para ele, Senhor, rei, mas o teu servo, quando está cuidando das ovelhas, vem um urso, vem um leão, e pega uma das ovelhas e leva, eu vou atrás. Isso é caráter de quem é responsável, de quem é comprometido. Eu vou atrás e pego a ovelha, brigo com o leão, brigo com o urso e trago. A sua identidade adolescente deve ser você olhar para você e ser responsável e comprometido com aquilo que está nas suas mãos. Você tem que ter responsabilidade no reino de Deus. Você tem que ter responsabilidade na igreja, como igreja. Você tem que ter esse comprometimento. Você não tem comprometimento com o homem, mas você tem comprometimento com Deus, que é o dono da obra, que é o rei desse reino. E às vezes nós paramos para ficar olhando, apontando os erros. Não dá para fazer isso porque fulano faz isso.
Deus não te chamou para olhar para as coisas dessa terra, mas Ele te chamou para olhar para o alto, para enxergar o reino de Deus, que não é visível ao homem, porque está dentro de nós. Ele te chamou com essa identidade de responsabilidade e de comprometimento com aquilo que foi entregue nas tuas mãos. Davi tinha capacidade, e Davi estava sendo capacitado por Deus. Tem muita gente que não entende. Você pega lá um crente, aquele que não tem nem a quarta série, fala: nós vamos, nós voltemos, nós fomos. Aí você olha e fica ouvindo ele, quando ele abre a boca, você sente algo diferente. Ele é tomado pelo Espírito Santo e começa a pregar a palavra que é viva e eficaz e vai penetrando dentro da alma. Aí você não entende, mas está na Bíblia. Porque nós somos capacitados por Deus, nós somos preparados por Deus, e quando abrimos a nossa boca, não é mais nós, mas é o Espírito Santo que está em nós, que nos usa, que usa você, adolescente. Essa identidade, você tem capacidade, você tem capacidade, você é escolhido por Deus, e você tem capacidade, e Ele está te capacitando. Davi estava sendo capacitado. Deus tinha um projeto maior para Davi, mas para isso ele precisava ser capacitado no meio dos animais. Lá que ele tinha que ser capacitado, ter responsabilidade, ser comprometido. Porque se com uma ovelha ele já colocava a sua vida em risco, quanto mais por vidas humanas? Hã? Se ele cuidava de uma ovelha que era raptada por um urso, ele ia atrás quanto mais pelo povo de Deus. E ele mostrou isso. Quando você olha para você, entende a sua identidade, você tem confiança em Deus, você é corajoso. Davi diante de Golias. Davi chega no acampamento, vai para levar alimento para os irmãos. E aí ele ouve um soldado afrontando o Deus do seu povo, afrontando a sua gente, afrontando os seus irmãos, seus familiares. Ele disse: não, o negócio é esse. E aí ele vai, né? Vocês conhecem a história. Seus irmãos dizem: o que você quer aqui, rapaz? Você está aqui para quê? Curioso, demitido, só para ver o que está acontecendo? Mas Davi estava lá porque ele era corajoso, porque ele confiava em Deus. E quando ele olhou aquele incircunciso, ele disse: quem é esse incircunciso que está afrontando o Deus vivo de Israel? Não tinha ninguém do exército para enfrentar, mas o Davi, aquele moço, pega e diz: olha, rei, eu vou enfrentar. Como? Eu vou enfrentar. Ah, você não pode, rapaz. Você não vai dar conta, as palavras que vêm de fora, hã? Aquilo que vem, né? As flechas, você não consegue, você não pode, você não chega lá, você nunca vai conseguir realizar seus sonhos, os seus projetos, você nunca vai chegar lá, você não tem capacidade, você é pequeno demais, ou você é magro demais, ou você não sabe falar, ou você é tímido, ou você fala demais. Sempre alguém vai apontar para você e dizer: você não pode, você não tem capacidade. Mas Davi não olhou nada disso, porque ele confiava em Deus. Ele disse: eu vou. E foi. E aí ele chega e vai. E o gigante debocha dele, que era um homem aí de 3 metros de altura. A ponta da lança de Golias tinha 7 quilos e 200 gramas aproximadamente. Só a ponta da lança. Um homem de 3 metros de altura. Só que Davi não estava vendo apenas o gigante, mas ele estava vendo além do gigante, que era o Deus que ele servia. E aí, com coragem, ele foi enfrentar, e Deus entregou na mão dele. Quando você entende a sua identidade, você faz o que tem que fazer. Você faz. Aquilo que Deus colocou na tua mão, você vai fazer. Você faz. E era isso que Jesus estava ensinando aos seus discípulos, mostrando a eles quem era ele. Os discípulos tinham que entender quem era Jesus, para poder ter comprometimento com a obra.
para poder ter responsabilidade com a obra, para terem capacidade, para serem corajosos, para serem confiantes e para fazer o que tem que fazer. Porque Jesus sabia o que tinha que enfrentar. E você sabe quem você é? Você entende quem você é? Hã? Porque quando você entender quem você é, você está preparado para passar pelas aflições. Quando você entende quem você é, você sempre estará olhando para frente. Se coloque de pé, por bondade. Falta 5 minutos. Muita gente vai chegar até você. Adolescente, jovens, adulto, missionário, pastor, dirigente, nós obreiros. Muita gente vai chegar até a gente para nos desanimar. Para olhar bem dentro dos nossos olhos e dizer, quem é você? Quem é você? Quem é a tua família? Mas se você souber quem é Cristo em você, você sabe quem é você em Cristo. Se você souber quem é Cristo na tua vida, adolescente, se você souber quem é Cristo no meio da tua família, você sabe quem realmente você é em Cristo, porque Ele está em nós e nós estamos nele. As pessoas vão dizer, quem é você? Eu pertenço a Cristo e vou vencer todas as lutas. Pode vir um urso, pode vir lá um leão, pode vir as lutas, pode vir a tribulação, mas eu sei que o meu Redentor vive e por certo se levantará a teu favor. Eu quero orar por você aqui. Eu quero orar por você. Meu tempo já foi. Eu quero orar por você, adolescente, por você, irmão, que chegou aqui nessa noite, talvez com o coração rasgado, com a alma dilacerada, não conseguindo entender mais nada, entender o propósito de Deus, entender os sonhos, até mesmo as promessas que foram ditas, e você diz, não vai acontecer. Ou você chegou aqui essa noite com a alma ferida porque alguém falou para você, você não tem futuro, teu casamento não tem futuro, os teus filhos, acabou. Se não vier agora para a igreja, nunca mais vão vir. Talvez alguém chegou para você e disse, seus projetos, faculdade, filho de pobre. Mas eu venho aqui para dizer para você essa noite, que Cristo está de olho em você. E Ele sabe quem é você, mas você essa noite precisa saber quem é você. Davi enfrentou, Samuel ungiu Davi em Belém, foi ou não foi? Foi em Belém, mas Deus queria ele em Jerusalém. Ele foi ungido em Belém, mas Deus queria em Jerusalém. Jerusalém era perto. Há dias de viagem, mas comparado ao tempo que levou, quase 20 anos, para Davi colocar a coroa sobre a cabeça, ficou longe, não ficou? Hã? Talvez os irmãos ficaram surpreendidos, olhando, está tudo preparado, nós temos que sentar, mas o profeta disse que enquanto não chegar aquele que está lá cuidando das ovelhas, ninguém senta. Ninguém senta enquanto ele não chegar, porque a cadeira dele está preparada e é dele. Enquanto ele não chegar, ninguém vai sentar. Porque Deus sabia quem era Davi. E Davi sabia quem ele era. Talvez os irmãos Abinadab, Eliabe, Samar, Ozém, Adaim, olharam e disseram, era para mim. Ninguém senta. Só senta quando ele chegar. Quando ele chegar, nós vamos sentar, irmão Walter. Porque o lugar é dele. O lugar é seu. O lugar é seu. O lugar é seu. O lugar é seu. E ninguém vai sentar no seu lugar. Porque Deus sabe o que você é e quem você é. Mas você sabe? Vem aqui na frente enquanto o irmão já prepara um hino. Porque eu quero orar pela sua vida.
Eu quero orar pela sua vida. Porque você tem que entender que quem está escrevendo o teu futuro é Deus. Talvez aí na caminhada, Davi, disse: ei, Davi, é um som, Davi. Vai chegar. Vai chegar. Ei, Davi, aí não foi ungido? Seus irmãos não foram escolhidos, mas tu foi. Ah, pai, tu não vai dar nada. Foi convidado a cuidar de ovelha. E eu sei o que está sobre mim. Eu sei o que Deus falou para mim. Ei, passou já 10 anos, 15 anos, está chegando nos 20 anos. Mas eu sei o que Deus tem para mim, é para mim e ninguém vai tomar. Ei, Davi, tivesse a oportunidade de matar o rei, pegar o lugarzinho dele. Ei, não precisamos de assassino na igreja. Nós não precisamos de crente matando crente para pegar lugar de ninguém, porque o meu lugar é meu, o teu lugar é teu, e nós não precisamos disso. Davi disse: não, não toque no ungido do Senhor, não, porque o que é meu é meu, o que é seu, adolescente, o que é para você, e ninguém vai tomar. Quando alguém falar para você, você não vai dar nada. Você diz: eu já deu tudo certo. Você não vai vencer, eu já venci. Porque nós somos mais do que vencedores, irmãos. Por muito tempo eu ouvi isso. Por muito tempo. Mas tudo isso veio como força, como alimento sobre a minha vida. E eu fui caminhando, eu casei, tenho 2 filhos abençoados, uma esposa abençoada. Tenho o meu ministério, que é meu e ninguém vai tomar. Eu sei o meu lugar. Eu sei que eu estou para servir e não para ser servido. Eu sei que eu estou aqui não para puxar tapete de ninguém, não. Porque eu sei o que está sobre a minha vida. Porque aí há 17 anos atrás, quando eu estava naquele altar, diante daquele altar, daquela igrejinha de madeira, eu disse: Senhor, eis-me aqui. Eis-me aqui, Senhor. E de lá para cá, irmão, sou presbítero. Glória a Deus por isso. Isso aí é o peso do meu ministério, irmão Tiago. E ninguém vai tomar. Satanás já tentou de tudo quanto é jeito. Ele bate de um lado. Aí estou eu do outro lado. Não, aqui tem oração. Tem uma esposa que ora. Tem uma igreja que ora. A nossa liderança que ora. E ninguém vai tirar isso de mim. Ninguém vai tirar isso de você. Ninguém. Pai, mãe, use de autoridade que você tem de abençoar os seus filhos. Nunca diga para ele: você não vai dar nada, não. Coloque as mãos sobre ele e diga: você é a herança do Senhor. Você foi apresentado a Deus. Você já deu certo na tua vida. Entra dentro da tua casa, coloca o pé e abençoa a tua casa. Porque Satanás não tem legalidade dentro da tua casa. Ele não tem, irmão Manequim, ele não tem, irmã Mania. O único que tem legalidade é o Deus do Salmo 139. O salmo que Davi escreveu. Deus é onisciente, onipresente, onipotente. Ele tem legalidade na tua casa, sobre a tua vida, sobre a tua família, sobre o teu ministério. Senhor nosso Deus, em nome de Jesus Cristo, e nesse nome tem poder nos céus, tem poder na terra, e o inferno estremece quando ouve esse santo nome. E é no nome do Senhor Jesus Cristo que eu venho abençoar esta geração de adolescentes, Senhor, que estão aos teus pés. Eu os abençoo, porque eu sei que da vontade do Senhor são grandes os projetos que tem sobre a vida deles. Homens e mulheres que serão usados, já estão sendo usados. Eu quero também nesta oração, Pai, abençoar as famílias, aqueles adolescentes, Pai, que estão lá fora, que estão desorientados, achando que o mundo é o prazer, é o fim deles, é o sonho. Não, eles ainda vão ouvir a tua palavra, vão ser convencidos pelo Espírito Santo e vão estar nesta casa te adorando e te servindo. Pai, eu oro, Senhor, por esse departamento e pela sua liderança.
os abençoando, pedindo, Senhor, a tua sabedoria. Porque eles têm nas suas mãos, Senhor, uma grande obra de levar esses adolescentes, Senhor, a te amar, a te conhecer e a entender que eles são chamados, foram escolhidos e estão sendo preparados aqui, Senhor. Preparados. Abençoa, Senhor, essas famílias, em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Dá um abraço do teu irmão da direita, da esquerda, adolescente. Profetiza algo sobre a vida dele. Diga: você é alguém. Você é escolhido. Se até hoje disseram que você não é ninguém, nessa noite eu digo para você: você é o filho do Deus vivo. Você faz parte da família de Deus. Nenhuma palavra vai penetrar no teu coração, na tua alma. Profetiza para o teu irmão, para o teu filho, para esta geração. Ei, não é uma geração de lata vazia, não. É uma geração que ainda busca Deus do jeito deles. Mas pode ter certeza que Deus já está movendo-nos. E você que não tem aqui o teu filho, eu quero profetizar sobre a tua vida que o Espírito Santo de Deus vai estar lá onde eles estão e vai incomodá-los, porque eles ouviram a palavra. Muitos não querem mais. Você tem orado, mãe, é profético sobre a tua casa. Eu tenho dois filhos e eu tenho profetizado todos, eu e minha esposa, sobre a vida deles. E eu falo agora como pai. Você mãe, você pai que está com o coração aqui machucado, eu quero dizer para você que eles vão retornar, porque o lugar deles é Deus e ninguém vai sentar. Glória a Deus. Deus seja louvado. Valeu a pena, irmãos, ter vindo à casa do Senhor. Amém. Deus continue usando presbítero irmão Denilson, sua família. Deus abençoe presbítero irmão Walter, Tiago, né? Parabéns, muitos anos de vida, sucesso no ministério. Deus abençoe sua casa, em nome de Jesus. Eu vou pedir a compreensão da igreja, porque chegou ao nosso conhecimento aqui o casal Alan e a Stephanie. Querem apresentar a Sophie, é isso? Então vocês podem chegar aqui à frente do altar. Eu vou pedir ao presbítero irmão Ricardo. O presbítero irmão Ricardo vai segurar a menininha Sophie. E nós vamos apresentar ao Senhor nessa hora. Glória a Deus. Vocês têm celular aí para tirar foto, para registrar, Alan? Quer que alguém registre? Pode passar. Alguém faz isso, por favor. Edenilson, ajuda. Esse momento é único. A Sophie só vai ser apresentada a Deus essa única vez. Assim como Jesus foi apresentado ao templo, como está registrado em Lucas, capítulo 2, versículo 25. É bom citar o texto sagrado. Apresentação oficial. Havia em Jerusalém um homem cujo nome era Simeão. E este homem, justo e temente a Deus, esperando a consolação de Israel, e o Espírito Santo estava sobre ele. E fora-lhe revelado pelo Espírito Santo que ele não morreria antes de ter visto o Cristo do Senhor. E pelo Espírito foi ao templo, e quando os pais trouxeram o menino Jesus para com ele, segundo o uso da lei, ele então o tomou em seus braços e louvou a Deus e disse: agora, Senhor, podes despedir em paz o teu servo, segundo a tua palavra, pois já os meus olhos viram a tua salvação. Assim como Jesus foi segurado nos braços, a Sophie é segurada pelo presbítero irmão Ricardo Mendonça. Missionário Oséias, chega aqui para orar, apresentar em oração. Eu peço a gentileza da igreja estender as mãos para cá, abençoando essa família, abençoando a menina Sophie. Senhor nosso Deus e nosso Pai Celestial, apresentamos diante de Ti, Senhor, esta criança, Sophie, Senhor Jesus. Os seus pais estão aqui, Senhor, apresentando a Ti, Senhor. Abençoa grandemente, Senhor Jesus. Pai, que seja bênção, Senhor, na sua vida, Senhor. Pai, honra, Pai, para a glória e louvor do Teu nome, Senhor Jesus. Proteja, guarda, usa nessa terra.
Para a glória e louvor do teu nome, nós te agradecemos. Amém, Jesus. Amém. Vamos aplaudir a Jesus pela vida da Sophie. Linda menina. Deus abençoe. Stephanie, Deus abençoe vocês. Presbítero irmão Walter Tota, por gentileza, pega ali na livraria Minas de Leitura uma Bíblia para a menina, né? Como é de costume agora, estabelecido pelo nosso pastor, presidente, sempre que apresentarmos uma criança, menino ou menina, vai ganhar a Bíblia específica, né? Linguagem de criança. Só os avisos agora. Ai, meu Deus, a Márcia. Está aí, Márcia, a bênção? Vem aqui rapidinho. Vem aqui, missionária Márcia. Enquanto a Márcia está aqui, amanhã pela manhã, Escola Bíblica Dominical. À tarde, nós temos o programa de rádio. À noite, o grande culto. Culto da família e culto de homenagem às mães. As mamães que estão aqui, quem está ouvindo pelo rádio, pela internet, venham para o culto amanhã. Eu só vou dizer que tem surpresa para vocês. Não me pergunte o que é, não vou falar, mas está sendo tudo preparado com muito carinho. Mostra uma, Márcia. A missionária Márcia está aqui. Se alguém desejar abençoar, vou te ajudar aqui, Márcia. Vou te ajudar aqui. Essa cara, irmãos, olha que coisa linda. Tecido da África, foi confeccionada pelo missionário, o pastor, o nome dele? Kayanda. O pastor Kayanda confeccionou essas camisas, R$100. Está trocando por uma oferta. Abre outra aí. Eu já adquiri uma hoje no rádio. Olha aqui, uma mais linda que a outra. Vamos mostrar aqui, ó. Olha aqui. Quem é que vai ficar com essas camisas? O irmão Saul levou a mão na cabeça, eu pensei que ia pegar uma. Irmão Saul, o senhor vai ficar bonito com essa camisa. Gesiel Medeiros, presbítero Gesiel, vem cá. Vem cá, pega uma. Vamos abençoar. Olha aqui, ó. Olha aqui essa aqui, que linda. Olha aqui, ó. Tem GG, tem M. Irmão, vamos abençoar. A Márcia vai ler. Não pode voltar para a África com essas camisas aqui. Não pode. Zico. Vamos lá, vou começar a uma G. Ó, o Edenilson já vai ficar com uma. Quem mais vai ficar? O irmão ali vai ficar. Pode pegar aqui, ó. Dá o dinheiro aqui para a missionária e já escolhe a camisa. Weasley. Vai ficar bonito, Isla, com a camisa dessa. Não? Quem mais? Presbítero, irmão João. A irmã Laura vai achar o senhor lindo com a camisa dessa. Não é, irmã Laura? Não vai? Vai, jovem. Irmão Levi, irmão Ricardo Mendonça. Hã? Olha aqui, ó. Tem uma grandona aqui, ó. Vê se essa dá. Olha aqui, coisa linda, irmão. Não faz mal que é colorida assim. Você vai dizer, ó, essa camisa é da África, foi um missionário que fez. Eu já hoje no rádio. Hã? Escolhe aí. Márcia, se ficar alguma, depois me fala. Tá? Depois, amanhã, no culto, a gente acerta. Ó, o Marcão já arrumou uma extra G pra ele ali, ó. Olha aí, ó. Bonito. Amém. Glória a Deus. Ficou alguma? Só uma? Olha aí, isso é missão, irmãos. Vocês estão alegrando o coração desse pastor. A missionária vai levar o dinheiro para ele. Ele vai abençoar a família. Deu certo? Só uma. Não, só uma. Vamos acabar com esse negócio agora. Quem pode adquirir essa camisa? Pode trazer o dinheiro amanhã para a Márcia. Vai estar no culto aqui? A mãe. A minha mãe. Glória a Deus. Pronto. Já deu certo. Irmãos, está dado o recado então? Escola Bíblica Dominical, à tarde, rádio, à noite, o grande culto da família, culto de homenagem às mamães. Tá bom? Amém? Toda a igreja em pé. Toda a igreja em pé para a bênção apostólica. Glória a Deus. Estenda a sua mão. Que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo e a bênção do Espírito Santo seja com todo o seu povo hoje e sempre. Amém.
Se Deus é por nós, ninguém. Vamos cantar parabéns para o Tiago. Parabéns para você nessa data. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Ao segundo líder do grupo Vídeo, muita vida, muita saúde. Vai ter pizza? Pode levar todo o grupo ali na pizzaria. Deus abençoe, irmãos. Voltem para casa abençoados. Até amanhã em nome de Jesus. Mas é de Deus o decreto e de por todo mundo proclama Gideão. Somos mais que milhões, mais que milhões. Estamos em todos os cantos do mundo fazendo missões. Somos mais que milhões, somos mais que milhões. Gideões e soldados da luz. Os homens tentam esconder, tentam nos diminuir. Não querem que o mundo saiba que existe um povo que faz a diferença aqui. A mídia tenta esconder, eles não querem mostrar. Mas isso não tem problema, Deus não depende deles pra fazer o seu povo espalhar. Somos mais que somos mais que milhões. Estamos em todos os cantos fazendo missões. Somos mais que milhões. Somos mais que milhões. Somos mais que